Oi, todo mundo. Eu resolvi fazer esse vídeo por uma série de motivos. Tem coisas que eu acredito que a gente não pode, não deve, deixar passar em branco. Principalmente no país onde a gente mora, onde as coisas sérias, coisas muito importantes acontecem e as pessoas, por algum motivo, esquecem. E eu não gostaria que isso caísse ou acabasse no esquecimento. Eu tô muito mexida, muito mexida, muito mexida com tudo que tem acontecido, com essas eleições. Eu acredito que as pessoas estão mostrando realmente quem elas são. Então, um dos motivos é por uma das falas que o. Uma das falas horríveis que o nosso presidente falou. E isso me fez muito mal. Então, antes de qualquer coisa, eu gostaria de dizer para vocês que quem tá aqui falando não é aquela menina que tinha 18 anos e fez o papel de uma menina de 15 anos que foi vendida para um prostíbulo para ser dado de presente para um político. E esse filme foi baseado em algumas histórias que aconteciam no ano de 1939, 1940. E até hoje a gente ouve e vê situações como essas. Eu não estou aqui como a namoradinha do Didi, dos Trapalhões, nem a princesa do Sérgio Malandro, nem uma duende, tampouco uma princesa do filme Feiurinha. Eu tô aqui como apresentadora, como filha, como mulher, principalmente como mãe. Então, queria dizer para vocês que tudo aquilo que eu falei antes, vocês podem até dizer, nossa, ela já fez isso e aquilo, sim, tudo é ficção. Vou falar para vocês de uma verdade. Por volta de meus 3, 4 anos de idade, eu sofri meu primeiro abuso. E, consequentemente, muitos outros apareceram, acontecerem. Por último, foi aos 13 anos de idade, com um velho que me encurralou numa parede. Eu estava apenas de camiseta e a parte de baixo do biquíni. E ele passou a mão dele no meu corpo todo. E eu não falei nada, eu não fiz nada. Mas quando ele tentou me beijar, eu empurrei e saí chorando. Muitas pessoas podem perguntar por que que eu não fiz, por que que eu não falei, isso é uma outra história. Quando eu fiz meus 40 e poucos anos, eu resolvi falar, para que todo mundo ouvisse e soubesse, e ajudasse algumas crianças, adolescentes, mulheres que sofreram abuso e que se calaram, porque elas, como eu e como muitas meninas por aí, elas acham que a gente estava com a roupa errada, estava no lugar errado. Sempre me senti culpada por ser grande, por chamar atenção, por ser bonitinha aos olhos dos velhos homens que se aproximavam de mim. E a nossa cultura, ao invés de colocar o dedo na cara desses velhos, culpa as meninas. Por elas estarem naquele lugar daquele jeito. Quando eu ouvi a fala de que não foi só uma vez, né? Então não adianta dizer que ele não falou, porque ele falou e repetiu. Que ele viu meninas de 13, 14 anos, que era a minha idade, bonitinhas, e que pintou um clima. E vi que as pessoas estão dizendo que era o modo dele falar, era o jeito dele falar. Inclusive, algumas pessoas até disseram: o que essas meninas estão fazendo aí? Ele depois usou a expressão de que elas estavam ganhando a vida, elas estavam fazendo programa, ou seja, se prostituindo. Eu queria deixar claro para vocês que nenhuma criança com 13, 14 anos se prostitui.
Isso aí é exploração sexual de crianças e de adolescentes. E isso vai continuar existindo no nosso país enquanto pessoas que sabem disso, através de fotos, como aconteceu com a ministra que disse que tinha fotos na mão de crianças que foram arrancados os dentes e que é uma coisa horrível. E eu sei que existe muita coisa horrível nesse país e fora desse país também. Tanto é que eu já participei de campanhas como Carinho de Verdade, campanhas onde o Instituto Liberta pediu emprestado a minha voz e que eu estou sempre à disposição de fazer qualquer coisa, porque isso me deixa com muito nojo, com muita raiva de que isso continue existindo. E eu peço muito para as pessoas para denunciarem, porque ficar com essa informação e não fazer nada, na minha opinião, é tão culpado quanto aquele que faz. Então, eu gostaria de deixar bem claro que se isso aconteceu e essas pessoas viram, ouviram e não fizeram nada, elas também são culpadas. Por isso eu estou aqui, porque eu vi e ouvi um senhor de 67 anos, não é isso? Falando que viram meninas de 13, 14 anos. Ele falou, tá? Não adianta dizer que não foi isso. Venezuelanas, bonitinhas. Aliás, ele disse que ele tirou o capacete primeiro, né? Pintou um clima entre eles por causa disso, porque ele se acha muito delicioso. E logo depois ele disse que ele entrou na casa dessas meninas. E depois ele contou uma outra história, não, que ele estava lá para trabalho. Já sabemos que essa outra casa, sim, poderia ser trabalho, mas essa outra casa aí que ele entrou, ou essas meninas que ele viu e que pintou um clima, não pode cair no esquecimento essa fala. Isso não pode. Eu não quero ser conivente com isso. Eu não quero me sentir culpada por isso. Eu estou aqui engasgada, enojada, com raiva de que ninguém está fazendo nada. Ele pode fazer porque ele é presidente. Ele pode porque ele é homem. Você pode me julgar por eu ter feito um filme ficção. Você pode falar o que você quiser. E a gente não pode gritar, berrar, dizendo que isso está errado, que isso não tem que acontecer, que isso não pode acontecer. A nossa sociedade acha isso certo, normal. As pessoas estão mais preocupadas agora se quem roubou mais ou quem roubou menos, quem está mentindo mais, quem está mentindo menos. Esse senhor falou duas vezes isso. Para mim, não adianta botar camiseta escrito pedofilia é crime. Essas camisetas são para a gente botar coisas que as pessoas não estão vendo, como homofobia é crime, como racismo é crime. Agora, não adianta falar que pedofilia é crime, é óbvio, é um assassinato. Essas meninas estão sendo mortas, as almas delas estão sendo massacradas, a vida delas, a infância delas estão sendo mortas. Então é óbvio que pedofilia é crime. Tem gente que usa camisa como não a pedofilia. Quem diz sim à pedofilia? Você? Ao não fazer nada? A não gritar por essas crianças que não podem gritar? Eu não gritei naquele momento. Mas hoje eu quero gritar. Eu não cuidei da menina de 13 anos. Mas hoje eu quero cuidar dessas meninas de 13, 14 anos que não estão ali porque elas querem estar, porque elas devem estar. Aquilo é exploração sexual de criança e de adolescente. E vai continuar existindo se homens velhos, nojentos, continuarem falando e fazendo isso. Você pode dizer, mas ele não fez nada, ele só falou. Será? Será? Para mim, pensar eu não quero me calar. Eu não vou me calar.
Eu estou aqui como mãe, pedindo a você, que é mulher, você que é mãe, você que é avó, por favor, não deixe passar isso em branco. A gente não pode continuar passando a mão na cabeça dessas pessoas que falam isso e nada acontece. A gente tem que denunciar, sim. Se você tiver fotos, tiver como denunciar e não denunciou, não fez nada, você também é culpado. Se você olhou para uma menina de 13, 14 anos e achou bonitinha, você é culpado, sim. Para a gente parar isso, ou diminuir isso, ou não diminuir tudo isso que eu estou falando e dar muita força para a dor de cada mãe, para a dor de cada mulher, para a dor de cada criança, cada adolescente que passa por isso, não vote nesse homem. E não deixe isso por menos, vamos gritar, vamos falar por essas meninas, por essas crianças, por essas adolescentes. E é óbvio que pedofilia é crime. É óbvio que é não a pedofilia. Mas ele não transou, Xuxa, então não é pedofilia. Será? O que esse cara fez em mim? Ele não transou comigo. Mas ele achou que o fato de eu estar de camiseta e bonitinha, pintou um clima. Ele se viu no direito de chegar perto de mim e me tocar. Será mesmo que isso, aos seus olhos, não é crime? Eu acho que não é dizer não à pedofilia e que pedofilia é crime. Eu acho que é dizer não para tudo isso que você viu e ouviu algumas vezes ele falando. E agora outras pessoas estão dizendo, mas ele já se desculpou. Ah, não, ele já falou que não quis dizer isso. Ah, mas ele já falou outra coisa. Não. Eu nunca vou esquecer o que ele falou. Eu nunca vou esquecer. E você vai? O meu voto para ele é não. O meu voto, ele nunca vai ter. E você, vai dormir com essa? Sabendo que votou nele, porque não quis votar em outra pessoa?